Bom, galera, aqui quem tá falando é João, fotógrafo do Photofilm, e tô aqui pra dizer como que foi feita as ideias que a gente teve quando a gente fez o editorial de abril. A gente usou muita cor, muitos vestidos, muita saia longa, que é o hit do momento. Isso tudo foi usado com a pegada de leveza e sensualidade. As roupas tiveram a produção do meu irmão Jorge Henrique, foram pegas na loja da Rouparia, em Laje do Muriaé, e a gente usou uma área externa justamente por isso, que a gente quis também trabalhar com a pegada de África. Por isso usamos o que usamos, onde usamos, o local que usamos, cheio de flor, de natureza, em cima da caminhonete, uma coisa forte, diferente, pra gente trazer inovação da foto, informação de moda para vocês. E queria dar os devidos créditos à maquiagem da Emily Alvim, que ela arrasou na maquiagem, usando as cores, combinando, usando as cores que estão em alta nessa estação, com a produção do meu irmão, como eu já disse, e com a edição de vídeo de making off do Lucas Lovato. E as nossas modelos também, Emanuele Ferreira e Gabriela Fulgêncio. Bom, Gabriela já fez vários trabalhos com a gente, uns 5 ou 6, e podemos contar muito mais com ela. E a Manu é um dos primeiros dela, mas de muitos outros que virão. Bom, galera, é isso. Eu espero que tenham gostado do editorial. E fiquem de olho no Photofilm, pois veio esse editorial com tudo, e muitos outros virão com informação de moda, inovação de foto pra vocês. 'Cause every time we touch, I get this feeling, and every time